Que bela forma de começarmos esta cerimónia. Boa tarde a todos, bem-vindos à Casa da Moeda e à apresentação do Plano de Moedas Comemorativas para 2019. É daqui, da Casa da Moeda, que saem as moedas que nós utilizamos no nosso dia-a-dia, mas também aquelas que celebram personalidades, acontecimentos e valores que compõem a nossa cultura e também a nossa identidade. Na edição deste ano, contamos com um conjunto de 10 moedas, são 2 correntes e 8 de coleção, que celebram feitos históricos, mas também personalidades do desporto e da arquitetura. Para dar início a esta cerimónia, a esta apresentação, chamo ao palco o Presidente do Conselho de Administração da Imprensa Nacional Casa da Moeda, senhoras e senhores, convosco, Gonçalo Caseiro. Patrícia, por esta introdução. Sejam muito bem-vindos a esta casa. Como vejo na plateia, vários representantes de instituições, Presidente de Câmara, inclusive o nosso Presidente, o nosso acionista à par pública, eu pedia-vos que se sintam protocolarmente cumprimentados e que me deixem utilizar estes segundos para cumprimentar aqueles que tornam isto possível. Os trabalhadores da Imprensa Nacional Casa da Moeda, o seu Conselho Numismático e os artistas, que tornam que estas moedas que viram possíveis e que lhes deram vida. E, obviamente, alguns daqueles que contribuíram para os feitos que aqui vimos ou que estão aqui homenageados. Posto isto, falar um bocadinho sobre a moeda. A moeda faz parte do nosso cotidiano, faz parte do nosso dia-a-dia, está no nosso bolso, na nossa carteira, mas as moedas comemorativas são ainda mais especiais. Elas contam histórias, falam de feitos nacionais e internacionais, falam muitas vezes de algo que tem um enquadramento de etnologia relativamente à nossa região, falam dos nossos ídolos, falam de coisas que têm muito a ver connosco e há para as quais temos um laço emocional. E por isso quisemos este ano acarinhar ainda mais esta arte e a comemoração cultural que esta coleção também representa. Para além deste evento, teremos mais algumas novidades. Amanhã e sábado teremos um videomapping aqui na Casa da Moeda, ali fora, gratuito, para o público que aqui passar. Teremos também este ano um site moedascomemorativas.pt, onde as pessoas podem conhecer melhor esta coleção, podem votar na sua moeda favorita e, portanto, para todos os portugueses conhecerem melhor aquilo que é o plano numismático para 2019. E teremos uma exposição digital itinerante pelo país, que parará nas praças e que mostrará este vídeo, que mostrará as moedas e, portanto, estamos a dar a conhecer mais o plano numismático do próximo ano. E vamos ao evento, vamos àquilo que nos trouxe aqui. Obrigado, Patrícia. Obrigada. Obrigado a todos, sintam-se em Gonçalo casa. Gonçalo Carreiro. Avançamos então para a primeira moeda, é a moeda comemorativa dos 600 anos do descobrimento das Ilhas da Madeira e do Porto Santo. É uma das últimas criações do artista plástico Júlio Pomar. Entre um criminoso e um artista é que ambos deixam marcas. Suponho que por vontade o artista e por descuido o criminoso. Assim eu vou fazer agora. Por exemplo, as pessoas olham para mim e o que é que na minha aparência eu chamo? Um par de óculos, 2 olhinhos muito pequenos, uma testa mais ou menos redonda, com os cabelos que agora são brancos e mais ou menos despenteados também, um nariz grosso e com 2 pontinhos cá embaixo, um bigode ralo e uma barba também rala. E o meu nome é Júlio Pomar.
a memória de Júlio Pomar, artista plástico que nos deixou no ano passado e que deixou também como legado uma obra ímpar no campo da pintura, do desenho, da escultura, da cerâmica e ainda da literatura. Peço agora a presença neste palco de Guilherme Silva, presidente da Comissão Executiva da Estrutura de Missão para as comemorações dos 600 anos do descobrimento das Ilhas da Madeira e Porto Santo, que merece um aplauso também. Precisa do microfone. Bem-vindo, Guilherme Silva, e desde já muito obrigada. Esta moeda tem uma particularidade que a torna ainda mais especial, o facto de juntar a última criação de Júlio Pomar a um feito também histórico. Sem dúvida que foi uma coincidência. Peço-lhe só lamentável. Foi uma coincidência lamentável por ser o falecimento do mestre Júlio Pomar, mas de qualquer forma isso também trouxe aqui um simbolismo afetivo que marca ainda mais e realça mais ainda esta moeda e o desenho que ele imortalizou nesta moeda, como tantos outros que ele nos deixou como um legado de cultura que vai ficar definitivamente na nossa memória e para os vindouros, felizmente. Guilherme Silva, muito obrigada. Não sei se trazia algum discurso. Disseram-me que eu tinha de falar aqui sobre a moeda. E quando entramos assim um pouco em seara alheia, manda à jurisprudência das cautelas que se tenha o cuidado de escrever qualquer coisa para não se dizer as neiras. Ou procurar não dizer as neiras. Eu tinha aqui um texto, se for possível, eu diria... E acrescenta aquilo que já nos disse. Acrescentaria aquilo que eu já disse. E peço desculpa se não interpretei a encomenda, digamos, entre aspas, a incumbência que tive. Ainda saiu melhor a encomenda. Esperemos que sim. Sr. Presidente do Conselho de Administração da Casa da Moeda, Srs. Membros do Conselho de Administração, Sr. Coronel Vasco Lourenço, Sra. Secretária-Geral de Turismo e Cultura, minhas senhoras e meus senhores. Antes de mais, na minha qualidade de Presidente da Comissão Executiva, das Comemorações da Descoberta da Madeira do Porto Santo e também a pedido de Sua Excelência o Presidente do Governo Regional, da Senhora Secretária-Geral de Turismo e Cultura aqui presente, quero expressar, antes de mais, o nosso mais sentido agradecimento pelo facto da Imprensa Nacional Casa da Moeda ter incluído no seu plano de moedas comemorativas de 2019 uma moeda de 2 euros alusiva aos 600 anos da Descoberta da Madeira e do Porto Santo. Permitir-me-ão que realce a especial dedicação e empenho do Dr. Alcides Gama e, naturalmente, dos seus colaboradores, em todo o trabalho de preparação e efetivação da cunhagem desta moeda. Trata-se de uma obra de arte que ganha uma dimensão designadamente cultural, que perdurará no tempo e ultrapassa largamente a própria comemoração a que está associada e o relevantíssimo facto histórico que celebra as primeiras descobertas do Porto Santo em 1418 e da Madeira em 1419, que marcaram o início da nossa expansão. Num país com mais de 8 séculos de história como é Portugal, não é de estranhar que estejamos aqui numa instituição que remonta à sua origem aos finais do século XIII. Isto significa especialmente marcante, como é a da cunhagem das moedas, em cuja apresentação temos a honra e o privilégio de participar. De entre todas, a primeira homenagem que nos cabe aqui prestar, na pessoa do Sr. Presidente do Conselho de Administração, é esta casa, que nos recebe com elevação e franca hospitalidade, como todos estamos a testemunhar. A segunda homenagem, anos da descoberta da Madeira e do Porto Santo, são naturalmente responsáveis pelo subsequente povoamento de ambas as ilhas. Não me vou alargar nem vos vou amassar com a relevância histórica da descoberta do Porto Santo e da Madeira como marco da epopeia dos descobrimentos, mas não posso deixar de lembrar a importância que ambas as ilhas passaram a ter como base de apoio para a expansão marítima que se seguiu. Aliás, os madeirenses passaram a participar ativamente e a integrar as expedições que Portugal levou a cabo nas décadas seguintes. Sem a plataforma e a retaguarda que a Madeira passou a constituir, os descobrimentos portugueses não teriam atingido a dimensão que a história universal lhes reconhece, registando-os como a primeira globalização. Ainda tem muitos papéis. Ainda há cerca de 3 anos, a Diocese de Funchal comemorou os 500 anos da Bula do Papa Leão X, Pro Excelente, 12 de junho de 1514, que criou o Bispado do Funchal,
com jurisdição sobre toda a área ocupada pelos portugueses no Atlântico e no Índico. Tratou-se assim da primeira diocese global, que além da Madeira e do Porto Santo, abrangia Angra, Santiago e São Tomé, bem como a parte continental de África, Brasil, Goa e Índia. A cunhagem desta moeda, aprovada pela Portaria 16 de 2019, de 15 de janeiro, tem pôs o alcance e o sentido de evocação destes 600 anos e do percurso coletivo que fizemos ao longo dos últimos 6 séculos. Em boa hora, o Sr. Alcides Gama se lembrou de solicitar ao mestre Júlio Pomar que desenhasse esta moeda, o que terá sido, lamentavelmente, o seu último trabalho, mas que por isso ganhou um especial e efetuoso simbolismo. O desenho com os mapas da Madeira e do Porto Santo, dos seus ilhéus, das ilhas desertas e das selvagens, não poderia ter sido mais feliz como representação do arquipélago e como forma de perpetuar nesta moeda as comemorações dos 600 anos da sua descoberta. Por isso, este é também um momento em que, pelo mais elementar imperativo ético e cívico, devemos prestar, e prestamos, homenagem ao gênio de Júlio Pomar e à sua obra, expressando-lhe a nossa mais profunda gratidão, na certeza de que ele ficará para sempre na galeria dos que da lei da morte definitivamente se libertaram. Em entrevista de maio de 2013, Júlio Pomar, perguntado sobre a impressão que recolhera ao visitar as gravuras de Foscoa, respondeu: claro que as marcas têm sempre um lado de passado, mas o que aconteceu foi que a dada altura me senti completamente ultrapassado. Dei uma pancada na parede e a parede deixou uma marca no braço. A marca implica uma ideia de experiência e a experiência fica ligada a um certo tempo. Mas ali houve e há qualquer coisa que ultrapassa a nossa temporalidade. Uma espécie de inscrição de um arquétipo que está para além das épocas e que por isso torna a coisa sempre atual. Deslumbrou uma extraordinária contemporaneidade do gesto que levou a inserir na rocha o traço, o volume, a cor. Curiosamente, esta característica da intemporalidade a que Júlio Pomar se referia registra-se também no desenho que concebeu para esta moeda, o que só os grandes artistas, como é o seu caso, logram alcançar. A moeda, segundo Heródoto, teria sido uma inovação atribuída aos reis da Lídia, na parte final do século VIII a.C., embora haja quem sustente a sua existência alguns séculos antes na Índia. Todavia, a moeda fisicamente considerada, embora subsistindo até aos dias de hoje com curso legal e como meio de pagamento, é verdade que vem sendo crescentemente subalternizada pela moeda bancária. Assistimos assim a múltiplas formas de pagamento que não envolvem materialmente a moeda tradicional e deparamos-nos já com a moeda eletrónica, os bitcoins e a moeda virtual. Diria, porém, que em contrapartida, as moedas comemorativas como obras de arte e de colecionismo ganham uma acrescida relevância e ainda de forma conciliada com a sua normal circulação, neste caso, na zona euro. Acabou. Acabou. Ainda tem mais uma. Ora, neste particular, a Imprensa Nacional Casa da Moeda tem um histórico ímpar que muito enriquece o nosso património artístico e cultural, hoje particularmente valorizado com a coleção que aqui está a ser apresentada. E essa bonita homenagem que nos deixa aqui, esse simbolismo também já muito patente. Guilherme Silva, muito obrigada. Muito obrigado. Muito obrigado a todos. Muito obrigado pela Madeira e pelos 600 anos. Um agradecimento. Obrigada. Se puder. Seguimos então com esta apresentação. Chamo agora ao palco Alcides Gama, administrador da Casa da Moeda. Muito boa tarde, seja muito bem-vindo. Obrigado. Ao longo dos tempos, a Casa da Moeda tem dado origem a algumas das mais belas moedas comemorativas e que também têm sido premiadas e reconhecidas internacionalmente. É verdade. Temos imenso cuidado em estabelecer os planos numismáticos, com o apoio muito próximo do nosso Conselho Numismático, que reside essencialmente em 3 grandes pilares. Na relevância e na coerência das temáticas, procuramos conciliar as comemorações da história, os momentos da história de Portugal, das grandes figuras da história de Portugal, com acontecimentos mais contemporâneos, mais próximos das pessoas, para captar novos interessados nas moedas. Não é por acaso que
algum tempo esta parte, começámos a introduzir as temáticas da preservação da natureza, da etnografia, dos ídolos do desporto, que são, como sabemos, os novos ídolos das populações, dos jovens em especial, e que compõem de forma muito coerente todo este plano. Por outro lado, como segundo vetor, apostamos muito na excelência artística das moedas. Fazemos coincidir, enfim, na nossa gama de autores, autores de várias gerações, que intervêm nas artes plásticas de formas diversas, quer na escultura, na pintura, no design, na ilustração, o que possibilita termos moedas com expressão artística diferente, diversa. Isto é muito importante. As moedas não são todas iguais e revelam claramente o sentimento, a forma como cada artista interpreta o tema, o momento e o mundo. Por outro lado, também damos muita importância à qualidade da produção e da cunhagem, que é, para nós, património. Há 7 séculos que vimos fazendo isto, com muita maestria. Os nossos colaboradores, embora desenvolvam uma atividade muito tradicional, já lhe introduziram enormes evoluções tecnológicas, desde a colocação de robôs até, por exemplo, a um conjunto de novas iniciativas que estamos a desenvolver com as universidades para podermos produzir discos e moedas de forma diferente, introduzindo novos materiais, fazendo moedas transparentes, incluindo na moeda componentes eletrónicas, enfim, um sem mundo de hipóteses e novidades que estamos a procurar oferecer ao mercado e aos colecionadores. Tudo isto junto possibilita à Casa da Moeda uma afirmação muito presente no mercado da nova numismática. Eu digo nova porque os numismatas verdadeiros preocupam-se essencialmente com verdadeiros, entre aspas, com o estudo das moedas antigas. Nós estamos a falar de moedas contemporâneas que daqui a alguns séculos serão elas próprias também objeto de estudo da história das populações. Aliás, as moedas são, como sabemos, um extraordinário documento na análise e na interpretação da forma como as pessoas vivem em cada uma das épocas. Com muita satisfação podemos dizer que, para além dos prémios que nós temos vindo a ganhar, que, por exemplo, exportamos já cerca de 25% das moedas de coleção que produzimos, e somos chamados a produzir moedas para outros países. Há muito pouco tempo produzimos moedas para a Estónia, para a Geórgia, e estamos neste momento a produzir, não é Paulo, moedas para Cabo Verde. Bom, neste enquadramento parece-me suficiente. Muito obrigado. Alcides Gama, muito obrigada. Peço-lhe que permaneça aqui em palco. Permaneça aqui a fazer-me companhia, porque vamos conhecer as próximas moedas, uma moeda corrente, comemorativa e uma moeda de coleção, da autoria de Luís Filipe Abreu. Assinalam os 500 anos da primeira viagem de circunnavegação de Fernão de Magalhães. Peço que suba agora a este palco José Manuel Garcia, historiador. Bem-vindo. Muito obrigado. E pedi-lhe que nos falasse sobre a importância desta moeda que tem cunhada, no fundo, a extraordinária expedição da história da humanidade. Ora, muito obrigado pelo convite. É um bom pretexto para podermos falar do português mais famoso da história da humanidade, Fernão de Magalhães. E, portanto, tudo o que se diga dele é pouco, e o pouco que eu posso dizer não será suficiente, como é evidente. Mas eu quero ligar este tema com o anterior, porque, precisamente em honra da Madeira e Porto Santo, que foram descobertos oficialmente há 600 anos, esta comemoração dos 500 anos, 100 anos depois desse início do processo em que o infante Dom Henrique começou a mandar fazer os descobrimentos, portanto,
descobriu essas ilhas, mas ele queria descobrir para lá do Cabo Bojador, que só mais tarde é que foi ultrapassado, mas os descobrimentos portugueses começaram a ser tentados em 1419. E em 1519, 100 anos depois, há um português que sai em busca de um grande objetivo, chegar às Molucas, na Indonésia. Agora não se sabe muito bem onde é que ficam as Molucas, mas fica no fim da Indonésia, no outro lado do mundo, e isto faz com que estejamos perante um homem que foi o primeiro a dar a volta ao mundo. Há pessoas que dizem que foi o escravo Henrique, há outros que dizem que foi o Sebastião de Elcano, o espanhol, mas a verdade é o Basco, propriamente dito, mas a verdade é que o grande herói basco, Sebastião de Elcano, foi o primeiro homem a dar a volta ao mundo em continuidade. Ele começou em Sevilha, acabou em Sevilha, tudo bem. Mas o Fernão Magalhães tem o grande mérito de ter dado a primeira volta ao mundo, porque tinha dado uma primeira volta, a primeira etapa dessa volta ao mundo, quando saiu de Lisboa e chegou às Molucas entre 1505 e 1512. Depois, entre 1519 e 1521, quando ele vai até às Filipinas, descobrindo pela primeira vez na história toda a zona que vai desde o Rio da Prata, o Estreito de Magalhães, todo o Pacífico, até às Filipinas, isso é tudo só, exclusivamente, graças a ele que foi feito, fez a segunda parte dessa volta ao mundo, que concluiu em 1521, quando morreu nas Filipinas. Portanto, ele foi o primeiro homem a dar a volta ao mundo em 1521. E, portanto, merece todo o crédito como uma figura extraordinária pelo seu vigor, a sua tenacidade, a sua capacidade. Ele foi o primeiro a conceber a verdadeira dimensão da esfera da Terra, porque a esfera da Terra já se sabia que existia, que a Terra era esférica, já há 2500 anos que se sabia isso. Agora, na prática, foi ele que conseguiu, com os seus conhecimentos, com a colaboração de cartógrafos como os Reinéis, Jorge e Pedro Reinel, e ele conseguiu conceber pela primeira vez. Os espanhóis não conseguiam conceber essa realidade, e foi preciso o Fernão Magalhães, por acaso, desentender-se com o nosso rei Dom Manuel, para se pôr ao serviço dos espanhóis, que empreenderam, graças à iniciativa do Carlos V, fazer o empreendimento. Como calculam, isto dava pano para mangas, falar sobre este feito gigantesco de Fernão de Magalhães, que eu penso que verdadeiramente, além da tenacidade e de exemplo de um homem com coragem, com uma capacidade fantástica, resistente e com grande iniciativa, é o símbolo, para mim, é o símbolo do início da globalização, que evidentemente não é como agora, é o início da mundialização, dos contactos globais de todo o mundo, porque ele deu essa volta ao mundo, e isso é o símbolo para mim. E é um homem com uma capacidade que deve ser exemplar para todos, como é que uma pessoa conseguiu fazer um feito destes. Portanto, ele fez o início da globalização e faz com que nós pensemos que, graças aos descobrimentos começados há 600 anos e que podemos dizer quase concluídos 100 anos depois, em 1519, 1521, portanto, esses 100 anos mudaram o mundo, e aí Lisboa teve um lugar particular, porque nós, infelizmente, temos um certo complexo de inferioridade. Eu não tenho, pessoalmente, não tenho complexo de inferioridade, mas infelizmente algumas pessoas têm, que eu diria que Lisboa era o centro do mundo no tempo dos descobrimentos. Porque se uma pessoa queria ir do Brasil até à China, tinha de vir para Lisboa. Não ia para Sevilha, nem ia para Londres, nem ia para Paris, nem ia para lado nenhum. Ia a Lisboa. Portanto, Lisboa era um centro do mundo, do início da globalização. Portanto, nós temos... Desculpa. Isso é aquela musiquinha dos Oscars, desculpa, quando tinha... começa a tocar. Era para terminar. Pensei que tinha desligado. Era para terminar. Desligado o telemóvel. Pensei que tinha desligado o telemóvel. Mas... Fazia parte do alinhamento, não se preocupe. Alguém ligou. Não foi a primeira vez. Bom, eu peço imensa desculpa, mas a verdade é que, de facto, enfim, são acidentes. Como foi um pouco o acidente da volta ao mundo do Fernão Magalhães, porque ele, de facto, a verdade também é esta, ele foi o primeiro homem a dar a volta ao mundo, mas ele não queria dar a volta ao mundo. Ele queria ir às Molucas porque, para mostrar ao Carlos V que aquela parte do mundo era espanhola e não portuguesa. Portanto, ele tinha um objetivo, e foram as circunstâncias da vida e que o levaram a dar essa volta ao mundo. E ele sabia que, quando chegasse por Ocidente às Molucas, ele estaria a dar a volta ao mundo, porque já tinha feito a outra metade por Oriente, pelos portugueses. Portanto, isto é uma ideia muito interessante, porque, além de mostrar que há uma colaboração e uma direção científica portuguesa, de um empreendimento
espanhol, com a participação de 9 países, de pessoas de 9 países da Europa. Portanto, é um projeto europeu, um projeto mundial, e o Fernão Magalhães, para mim, é o símbolo universal do esforço, da capacidade e do conhecimento geográfico. E um símbolo que agora está eternizado. Alcides Gama, importa referir que esta é apenas a primeira de uma coleção de 4. É verdade. A importância desta expedição obrigava a que emitíssemos uma série de moedas e não apenas uma moeda. Vamos emitir este ano esta moeda de 2 euros, que tem uma função muito particular, é uma função para circular, é uma moeda para circular na Europa, e vamos obrigar todos os europeus a andarem com esta moeda no bolso e a fazer pagamentos. É uma das formas de afirmar esta grande empreitada junto de todos os europeus. Por outro lado, vamos iniciar este ano uma série de 4 moedas de coleção. Esta é a primeira, que vai contar a história da viagem. A viagem demorou 4 anos, nós vamos emitir uma moeda em cada um dos anos, comemorando o facto principal de cada um desses anos. A primeira é a partida, a segunda moeda no próximo ano será a passagem do Estreito, que depois se veio a chamar o Estreito de Magalhães. A terceira será a chegada às Filipinas e a morte dele em Mactan. E a quarta, inevitavelmente, será o regresso da nau que restou, já comandada por Delcano, ao sul de Espanha. Foi uma empreitada, de facto, grandiosa, esta que nós estamos a comemorar, da viagem de circunnavegação. O professor José Manuel Garcia não falou nisto, mas eu atrevo-me a dizer, porque ouvi isto em vários círculos, que só comparável à viagem há 50 anos atrás dos americanos à Lua. Se nós virmos os mapas da época, toda aquela parte ocidental não existia. Os mapas começaram a ser redesenhados a partir dessa viagem, feita com a tecnologia, com os conhecimentos náuticos e cartográficos dos portugueses e feita por um português. Todas estas moedas são feitas pelo traço inconfundível do Luís Filipe Abreu, que eu cumprimento neste particular. Professor José Manuel Garcia, muito obrigada. Alcides vai permanecer aqui comigo, porque eu não me apeteço ficar sozinha em palco. E vamos... E vamos avançar agora para a moeda da série Desenhar a Moeda, este ano dedicada ao mar e que resulta de um concurso lançado às escolas para estimular a criação artística e numismática junto dos mais jovens e também da comunidade escolar. Alcides, um balanço rápido deste concurso. Este é um balanço justamente positivo, será uma das iniciativas que nós mais acarinhamos. Nós procuramos chegar aos mais jovens. Estamos a realizar de 2 em 2 anos um concurso em cidades capitais de distrito para termos massa crítica de alunos. Fizemos a primeira iniciativa em Setúbal, este ano em Aveiro, uma iniciativa extraordinária com um apoio muito grande da sua Câmara Municipal. Sr. Presidente, muito obrigado aos responsáveis das escolas também que participaram. 900 jovens e crianças participaram neste concurso, nós próprios fomos a todas as escolas, falámos sobre a iniciativa, falámos sobre moeda, oferecemos livros de moedas, realizámos um grande concurso e apetece-me dizer o seguinte: haviam propostas extraordinárias, muito bem desenhadas, e ganhou de forma unânime do júri, um júri, aliás, independente da Casa da Moeda, liderado pela professora Raquel Henriques da Silva, ganhou a moeda da Isis, que ela vai estar aqui daqui a pouco tempo. Ela teve a ousadia, que nós não tivemos,
de transpor para a moeda esta calamidade dos refugiados. Porventura será a única moeda no mundo a tratar deste tema, que merece ser gritada, condenada. E Portugal vai fazê-lo pela mão da ISIS. Muito obrigado, ISIS. Chamo agora ao palco Isis Martins, a jovem aveirense de 12 anos que venceu este concurso, e também Ribal Esteves, presidente da Câmara Municipal de Aveiro. Bem-vindos. Isis, como é que surgiu esta ideia a propósito do mar, lembrares aqui o drama dos refugiados? Eu sempre vi as notícias e este tema sempre me tocou muito, e quando a professora nos lembrou do projeto, eu decidi transpor então esta ideia dos refugiados, que é um tema que me toca mesmo. É quase como um alerta, não é? Para as pessoas darem mais atenção a este drama. Exato. E, entretanto, além de seres um grande talento, foste a vencedora deste concurso, ouvi aqui dizer que queres ser juíza. Porquê? Eu gosto muito de português, história, e gosto, assim, de poder fazer a justiça certa. E foi isso que no fundo consegue. Não foi nenhuma crítica, não vamos interpretar como uma crítica. Justiça certa. Justiça certa. E é isso que conseguiste eternizar nesta moeda. No fundo, além do teu lado solidário, conseguir aqui dar mais justiça. É isso? Sim. Senhor Presidente, é com certeza para si também um orgulho ter jovens no seu município que revelam tão cedo este sentido de cidadania e de solidariedade. Muito boa noite. Absolutamente sim. Além da enorme participação que tivemos, o Alcide já falou disso. 900 jovens a concorrer. Exatamente, sim. Obviamente agradecer a todas as nossas escolas, aos seus professores, sempre muito empenhados para mobilizar a nossa malta. A malta mobilizou-se, que o desafio era interessante. E este exercício que às vezes nós achamos que não está a ser feito, de termos a nossa gente nova atenta e preocupada. Às vezes achamos que esta malta anda toda à rasca, não é objetivamente verdade. Esta malta está atenta, quer viver a vida como todos nós e quer ser exigente com o seu futuro. E eu gostei muito da opção do nosso júri, obviamente temos que agradecer sempre aos júris, é uma função muito difícil. E esta dimensão. Mas o júri foi unânime, nesta, exatamente. Esta caso. Dimensão do mar que salva, a notícia e a preocupação dos refugiados que morrem tanto no Mediterrâneo, tem outra dimensão. É o Mediterrâneo que salva. É aquela gente que dá a vida, vende tudo o que tem para comprar uma passagem, para vir viver connosco na Europa. Nós que às vezes criticamos tanto a nossa Europa e o nosso país. Temos que gostar muito dela, porque ela salva gente que quer viver cá, e esta moeda, este simbolismo que a ISIS desenhou, é muito expressivo nisso. Obrigado. E por isso está de parabéns. Muito obrigada. Muito obrigada. Eu também vou. Muito obrigado. E que consigas no futuro fazer essa justiça justa. É isso que pretendemos também. Prosseguimos agora com a moeda da série Europa, que este ano evoca a Renascença. É da autoria de Heloísa Birne. Este é um projeto que junta anualmente diferentes países europeus a emitirem moedas sobre o mesmo tema. Chamo agora a este palco António Pimentel, diretor do Museu Nacional de Arte Antiga. Está? Bem-vindo, António Pimentel. Esta moeda assinala, de facto, aqui uma época que ficou conhecida por recuperar as referências da Antiguidade Clássica, isto em três níveis, tanto ao nível do pensamento como também das artes e, nomeadamente, da estética. Bom, eu queria, antes de mais, agradecer o convite amável para estar aqui. A malfeitoria é do Dr. Alcides Gama,
que não só me convidou para fazer a apresentação no ano passado, como teve a recidiva de me convidar. É porque, melhor. De facto, só quando eu entrar para o Conselho de Administração é que tenho aqueles microfones. Vá, que são, não facto, seja por práticos. Isso. Força, que eu fico muito aqui. Muito obrigado. Ora bom, eu não vou ler isto, mas até porque, na verdade... Até porque o seu telemóvel ia começar a tocar. Não, o meu telemóvel ia começar a tocar e eu, na verdade... Pouco sei de moedas, como é fácil de perceber. Evidentemente que aqui, neste caso, o lado artístico é muito importante e é uma bela peça, enfim, sobretudo a face mais criativa da Heloísa Birne, que fez um excelente trabalho e que é uma premiada escultora representada na National Gallery, etc. Mas, sobretudo, é a parte de Pedro Nunes e do Renascimento, que, no fundo, aqui um pouco mais importa referir, pedindo ali a vénia ao professor José Manuel Garcia. Eu lembro-me de ter estado como aluno em Coimbra, eu sou de Coimbra, não é? Na universidade, nas aulas de paleografia, e subitamente tínhamos um papel para decifrarmos os numerais, que era de Pedro Nunes, e eu pensei, mas Pedro Nunes mesmo? Era mesmo do Pedro Nunes, eu achei que era uma fotocópia, não é? E, portanto, aquilo de repente teve aquele ar sagrado de relíquia de estarmos ali com um papel que o próprio Pedro Nunes tinha escrito. Não sei se isso hoje era tão verdadeiro assim, tendo em linha de conta que provavelmente um aluno na minha idade e na correspondente geração perguntaria se ele teria andado no Liceu Pedro Nunes ou se Pedro Nunes faria parte de alguma banda rock, não faço ideia. Mas eu tive a noção, de facto, de que estava com algo de importante na mão, com um testemunho vivo de um homem iminente. Esse homem iminente foi o autor desta curva loxodrómica, para a qual eu amanheci, devo dizer, na preparação desta breve charla, e que, sobretudo, é importante como testemunho, creio eu, por um lado, do contributo dos portugueses para o Renascimento, mais intenso e menos experiencialista, menos dependente da experienciação das coisas do que se imaginava, porque, de facto, ele cria uma teoria que deveria ser apresentada pelo professor José Manuel Garcia, mas que basicamente corresponde à correção da rota de mareação a partir da indicação da bússola e de medições sucessivas, porque a bússola dava o círculo perfeito, e para que se atingisse, enfim, sem perturbação, a rota de destino, era necessário fazer cálculos recorrentes e como é que eu vou explicar, irregularmente espaçados. Isto veio, evidentemente, a dar, enfim, a acostumada má língua portuguesa, e é esse o lado que me parece mais interessante e edificante de um processo que, na verdade, é mais contemporâneo do que aquilo que parece. Porque toda a gente disse mal, os cálculos acharam que eram dificílimos, e há, inclusive, uma peça muito curiosa, que eu não vou naturalmente ler, isto são papéis que eu trago apenas para a memória, de um homem, isto é a parte que não interessa porque é o programa das festas, que é o Diogo de Sá, que resolve escrever um livro em monólogo, um diálogo, perdão, como era típico da época, usando duas personagens, uma que era ele e que seria o filósofo, e a outra um matemático, caricaturando o Pedro Nunes, e em que lhe diz, mas como é que é possível fazer isto? Isto não faz sentido, se a bússola não nos diz, quem é que nos vai dar as indicações? E termina dizendo que, então, quem é que me vai indicar esses ângulos? Peço ao mar para nos mostrar. Bom, isto indica o teor da crítica de que ele foi alvo e a razão também pela qual, de facto, não foi aplicado na prática o conhecimento que Pedro Nunes desenvolveu. Mas o que acontece mais interessante nem todo este problema é que, de facto, as teorias de Pedro Nunes passaram rapidamente a fronteira. Hoje sabe-se, por manuscritos conservados na Biblioteca Nacional de Paris ou por outras referências, quer de escritores flamengos, quer de escritores ingleses ou italianos, que rapidamente as suas teorias foram conhecidas, replicadas e comentadas com prós e contras, mas entraram no debate científico internacional. E se, de facto, não vingaram, não foi por déficit de Pedro Nunes, mas, como escreve um senhor que, num artigo que eu tenho aqui, em algum dos meus papéis,
que eu devia ter preparado isto de facto melhor, e que se chama W.G. L. Randalls, um professor da École des Hautes Études en Sciences Sociales de Paris, que escreveu um artigo muito importante chamado Pedro Nunes e a Descoberta da Linha Loxodrómica, etc. E que, de facto, conclui desta maneira: as contribuições teóricas de Pedro Nunes, diz ele, para a navegação foram muito avançadas para o seu tempo. A dificuldade em as aplicar deve-se principalmente à precisão insuficiente dos instrumentos disponíveis e ao facto de a matemática da época ser demasiado pesada e laboriosa para ser usada no mar. A tragédia de Nunes foi ter nascido num país que poderia ter beneficiado muito dos seus notáveis talentos, caso tivesse sido possível aproveitá-los para o uso a bordo dos barcos, o que não aconteceu, por um lado, por razões que têm que ver com a pesada matemática, portanto, com medições efetivamente complexas de fazer, mas por outro, naturalmente, também com a tal predisposição para a crítica que os portugueses sempre mostram e que o levou a ele, Pedro Nunes, a dizer uma coisa muito engraçada no final da vida e desgostoso, que disse o seguinte: acerca desta controvérsia, Pedro Nunes escreveu: dizem mal dos meus tratados, aproveitando-se deles e usando muitas vezes das minhas próprias palavras e querendo falar em tudo, danam tudo. Tenho determinado, por esta razão, acabando de limpar algumas obras que escrevi, passar meus estudos à filosofia, que era a posição do outro, e largar-lhes as matemáticas, no estudo das quais perdi a saúde irremediavelmente. Ora, Pedro Nunes, já vou terminar, não se preocupe, que eu vou respeitar o tempo. Pedro Nunes foi, e isso é importante que se diga, uma das raras pessoas da Universidade de Lisboa selecionadas para transitar para Coimbra em 1537, quando Dom João III resolve refundar a Universidade Portuguesa, convertendo-a de uma pequena escola, que era numa escola internacional. E Pedro Nunes, nesse escola que quase que trouxe Erasmo de Roterdão a Portugal, fez parte da vanguarda e daí o privilégio que eu tive de ter a possibilidade de ler diretamente, como material escolar, uma fonte da sua própria produção. A realização de uma moeda com a curva loxodrómica faz-nos pensar, evidentemente, em Pedro Nunes, mas, sobretudo, faz-nos materializar a força do pensamento. É que o que foi difícil de entender aos seus contemporâneos vai ser hoje entendível, fatalmente, pelos contemporâneos de 500 anos mais tarde, mas, sobretudo, permanece viva. A sua memória não desapareceu. E isso é muito importante e eu acho que a moeda serve exatamente também para isso. Se for possível fazer com ela o mesmo que se vai fazer com a de Fernão de Magalhães, obrigar toda a gente, como dizia o Alcides, e sobretudo os nossos amigos e vizinhos espanhóis, a trazerem-na no bolso, eu acho que valeu a pena Pedro Nunes ter teimado nas suas teorias no seu próprio tempo. E agora acho que finalmente vão ouvir um homem distante que é o João Luís Carrilho. António Pimentel, muito obrigada. Seguimos agora para a moeda série Arquitetura Portuguesa, da autoria de Julião Sarmento, que este ano homenageia precisamente o arquiteto Carrilho da Graça, autor de um vasto conjunto de projetos que marcam a paisagem urbana de várias cidades portuguesas, como o Terminal de Cruzeiros de Lisboa. Trata-se da terceira moeda desta série, depois das moedas sobre Sisa Vieira e sobre Souto Moura. Chama ao palco o arquiteto Carrilho da Graça. Pergunto-lhe se fica satisfeito com esta homenagem que vai permitir a passagem de geração em geração. Eu estou naturalmente muito satisfeito, muito boa tarde a todos. Estou esmagado pela viagem de circunnavegação, pelo Renascimento e estou agradecido, não sei o que dizer. É uma situação que quer eu... Quer que roube os papéis a alguém? Não imaginava, acho que sim. Se houver alguém que me possa ajudar. Era uma situação que eu nunca esperava que me acontecesse. Quando me telefonaram e me fizeram esta proposta, achei divertido e imaginei que um dia os meus netos iam às compras e recebiam como troco uma moeda destas, provavelmente não vai acontecer.
Propus, sugeri, felizmente foi aceito, que fosse desenhada pelo meu amigo Julião Sarmento, que admiro muito. Fiquei muito contente com o resultado. Quando ele mostrou o desenho antes de estar tão trabalhado, gostei imenso, e agora também, mas parecia uma moeda intemporal, uma moeda antiga, e em certa medida, e mesmo que possa não parecer a muita gente, a maioria dos arquitetos tentam exatamente isso, mesmo que a arquitetura não pareça clássica ou intemporal, tentam sempre fazer coisas que resistam ao tempo e que perdurem. E é isso que tenho conseguido tão bem. Muito obrigada. Às vezes. Muito obrigada. Avançamos para o desporto, que está também no ADN português, e por isso mesmo a Casa da Moeda evoca todos os anos uma figura do desporto nacional. A próxima moeda homenageia uma figura ímpar do ciclismo nacional e mundial, Joaquim Agostinho. Esta série iniciou-se com 2016 com Eusébio, depois no ano seguinte com Carlos Lopes e no ano passado foi homenageada Rosa Mota. Peço agora a presença neste palco de Francisco Fernandes, é representante da Federação Portuguesa de Ciclismo, presidente do Conselho de Arbitragem e também organizador do troféu Joaquim Agostinho. Falta-me só dizer que esta moeda que vamos ver é da autoria de Vítor Santos. Francisco Fernandes, bem-vindo, bem-vindo. Obrigado. Esta é uma justa homenagem àquele que muitos consideram o maior ciclista. Sem dúvida que é, mas eu peço desculpa porque eu parti de Torres Vedras na qualidade de presidente da organização do Troféu Joaquim Agostinho e chego aqui também em representação da Federação, porque o presidente da Federação, à última da hora, surgiu um problema e que não poderia estar aqui presente. Joaquim Agostinho é uma figura ímpar do desporto nacional, é e pode-se continuar a afirmar o melhor ciclista português de todos os tempos. Tenho o privilégio de o ter conhecido quando não era ciclista. Joaquim Agostinho era um trabalhador rural, numa quinta próxima da cidade de Torres Vedras, na altura Vila de Torres Vedras, e todos os dias se deslocava de bicicleta dessa quinta para a sua aldeia natal, Bregenjas. E aí, que era um pelotão enorme de pessoas que se deslocavam de bicicleta, e aí foi detectado as suas qualidades e mais tarde entrou na vida do ciclismo profissional, já um ciclista com 20 e muitos anos, quando ele se iniciou na prática da modalidade e teve os êxitos que conhecemos. Foi um ciclista 2 anos consecutivos do pódio do Tour de França, muitas e muitas vezes nos 10 primeiros do Tour de França. Agostinho, que faz dentro de pouco mais de 5 semanas 35 anos da sua morte. Agostinho morre com uma camisola amarela vestida numa etapa, no final de uma etapa da volta ao Algarve e precisamente há 35 anos. Nunca correu a prova da sua terra, que já existia, porque este ano vai na sua 42ª edição, nunca correu, estava inscrito nesse ano de 1984, e não ocorreu porque desapareceu dos vivos antes de essa prova ir para a estrada. Agostinho, a partir desse momento, a partir de 85, o Grande Prémio Internacional de Torres Vedras passou a chamar-se Troféu Joaquim Agostinho. E como eu disse, irá para a estrada mais uma vez em julho, com o nome de Joaquim Agostinho, porque é uma homenagem que os torrienses, os portugueses e muitos estrangeiros fazem durante essa prova. Eu tenho a experiência de que muitos franceses, irlandeses, que acompanham algumas das etapas, porque recordam-se de Joaquim Agostinho.
Francisco Fernandes, muito obrigada. Obrigado. Nesta edição é também promovido o conhecimento e a preservação das espécies em perigo da fauna e da flora nacionais. Esse é o propósito da série Espécies Ameaçadas, que este ano destaca o alcar do Algarve, numa moeda da autoria de Catarina Sobral, e também o lobo ibérico, numa moeda da autoria de Luís Valadares. Peço agora a presença neste palco de Rogério Rodrigues, presidente do Instituto de Conservação da Natureza e também da Floresta. Muito bem-vindo. E esta é, de facto, uma forma de dar a conhecer espécies da fauna e da flora que urge preservar. Muito bem. Em primeiro lugar, eu queria agradecer à Imprensa Nacional da Casa da Moeda. É com muito gosto e um orgulho muito grande poder fazer parte da vossa coleção, da nossa coleção, num momento em que o planeta sente a força da natureza e que estamos mais agarrados a esse momento em que damos conta dessa mesma força, também temos melhor consciência do interesse que os nossos valores naturais têm e da importância que tem um novo olhar sobre estes valores naturais. Já tivemos a sorte de ter 3 espécies em moedas da Imprensa Nacional: o lince, a águia imperial, o trevo de 4 folhas e temos a feliz sorte de ter 2 exemplares novos. A tuberária globularifólia é um nome científico, mas o alcar do Algarve é um endemismo do Algarve, é uma espécie classificada em perigo, está na lista vermelha da flora vascular, é uma espécie de facto que, sendo endémica do Algarve, está hoje concentrada, infelizmente, num pequeno reduto, no Pontal, onde existe uma população de cerca de 95% do seu efetivo, é mesmo um espaço muito curto no nosso Portugal, onde ainda existem estas populações, tem uma flor linda e a moeda está linda, parabéns ao seu autor, e a cor amarela que destaca as suas pétalas estão bem aqui traduzidas. Este endemismo sofre, como todas as espécies de flora, os problemas da fragmentação do território, no fundo, das intervenções que o homem faz no solo com a alteração do seu uso, por vezes um pouco abusivo, e, portanto, está aqui bem retratada uma espécie que muito acarinhamos. Muito obrigado. Muito obrigada. Relativamente à outra espécie, uma espécie também em perigo, um grande carnívoro, o maior carnívoro existente em Portugal, o lobo ibérico, Canis lupus signato, é o nome latino, é uma espécie que já habitou todo o território de Portugal, era uma espécie que era caçada não há muitas décadas atrás, mas hoje tem um estatuto de proteção e tem uma lei própria que o protege. De facto, esta espécie tem uma interação com o homem, porque alimentando-se de presas naturais, de lobos, javalis, veados, que existem no seu meio, onde ele vive, nas montanhas do norte e do centro de Portugal, hoje são apenas os únicos redutos, de facto ele tem uma interação com o homem porque ele também se alimenta de espécies que o homem produz, de ovelhas, de cabras, de vacas, e portanto, causando prejuízos, tem uma interação que por vezes não é bem cuidada e sofre muito com a pressão que o homem lhe faz. Existem pagamentos de prejuízos e, portanto, existe todo um processo de conservação para a proteção desta espécie. Mas dizer que esta espécie hoje também está nestes 2 redutos, a norte e a sul do Douro, com 60 populações, num número que não ultrapassará as 300 animais. Estamos a fazer precisamente este ano um novo censo nacional para vermos qual é o estado de conservação passados mais de 10 anos do último censo, e é um orgulho muito grande poder vê-la inscrita aqui numa moeda e eternizá-la desta forma. Muito obrigado e estaremos aqui para mais valores naturais que possam estar representadas nas moedas. Muito obrigado. Rogério Rodrigues, muito obrigada pelas suas explicações.
E estamos quase, quase a terminar esta viagem pelas moedas comemorativas de 2019. É o ano em que se celebra os 45 anos da Revolução dos Cravos e a Casa da Moeda decide assinalar este marco histórico com uma moeda de coleção assinada pelo escultor José Aurélio. Para evocar este momento, chamo agora ao palco um dos impulsionadores do Movimento dos Capitães e fundador da Associação 25 de Abril, o Coronel Vasco Lourenço. Coronel Vasco Lourenço. Boa noite. Esta é uma boa forma de explicar às futuras gerações ou de contar às futuras gerações o que foi o 25 de Abril? É uma forma de evocar e manter presente aquilo que efetivamente foi um dos acontecimentos mais relevantes da história de Portugal. Não só do século XX, mas da história de Portugal. E nós, militares de Abril, sentimos-nos muito honrados e muito orgulhosos por termos tido a sorte de participar num evento desse. Foi sorte. Às vezes, quando nos dizem é preciso fazer outro 25 de Abril, o que eu costumo dizer é ter a sorte de fazer um já foi muito bom. Agora, as outras gerações que o protejam e o preservam, e isto é uma boa medida para essa preservação, eu quero agradecer à Casa da Moeda essa ideia e ao José Aurélio esta magnífica obra que nos ofertou. E aqui está esse exemplar. Coronel Vasco Lourenço, muito obrigado. Obrigado eu. São 10 homenagens que estão imortalizadas na face de uma moeda e que podem ser vistas a partir de hoje na loja da Casa da Moeda e também aqui, naqueles expositores, no fundo, onde estão estes 10 exemplares. São um registro da nossa história, também da nossa cultura e um legado para o futuro. Futuro esse, que vai estar em debate aqui neste palco, um debate sobre o título Futuro da Moeda, que terá início dentro de sensivelmente 15 minutos. Antes disso, vão ficar com a performance dos Bidão, mas para já vamos fazer um intervalo e agradecer a todos a vossa presença esta tarde. Até já!